aí? Eu sou o Mel. E como todo mundo já sabe, um vídeo recente do Xing Lau, ele revelou ter recebido uma carta de uma tal de... Love. Essa daqui. E, gente, vocês não sabem o que aconteceu. Essa maluca da Love agora tá atrás de mim também. E hoje eu vou desmascarar essa pilantra pra vocês. Ainda nesse vídeo eu vou revelar quem ela é de verdade. Mas antes, se liga só nas encomendas que chegou aqui pra mim, ó. Conta de água, conta de luz, um boleto vencido, remédio pra calvo. E tá aqui, galera, a carta da Love. Inclusive, ela escreveu com o meu nome da vida real, mano. E eu decidi abrir essa cartinha aqui no vídeo só pra vocês verem que a situação tá ficando séria. Meu Deus do céu, mano. Essa Love só quer me atormentar, é sério, né? Eu sou compromissado, hein? Sai pra lá. Mas vamos abrir essa cartinha e ver o que que tem dentro dela. Oi, Melzinho. Eu tô morrendo de saudades de você. E falta poucos dias pra me chegar na sua casa. E adivinha só, chegar na minha casa? Essa Love tá ficando maluca? Mas continua na cartinha. E adivinha só, nosso filho vem junto. O Ced. O nosso filho? Tô falando pra vocês? Essa tal de Love aí tá ficando pior que a fã louca, cara. Eu, hein? Sai pra lá, trem ruim. Credo. Saiba que eu tenho um chinelo do Mickey e eu não tenho medo de usar, não, tá? Enfim, que essa gosmenta aí da Love tá atrás de mim, todo mundo já sabe. Mas nesse vídeo eu vou desmascarar essa maluca. Junto com meu amigo Paul, que vocês tanto gostam. Então, amigão, vai lá pra trás. Dessa vez não só o Paul, trouxe também o Bacatinho. Pra fazer parte dessa investigação. Vai pra lá também. Mas antes de revelar quem que é a Love, a gente precisa desmascarar cinco coisas. De onde vem as entidades do Bowers? Se a Love é do bem ou do mal? Qual a aparência dela? Por que que ela gosta tanto de rosa? E qual a voz dela? Então já vamos começar pra gente poder saber de onde que vem as entidades do Bowers. Todo mundo já sabe que existe o Xing Lau, o Bad e agora a Love. Mas uma coisa interessante que todo mundo não deve saber é que eles representam respectivas emoções. O Smile é o sorriso, a felicidade. O Bad apresenta a raiva, o ódio, e a Love apresenta o amor. E adivinha só o que isso lembra? Isso mesmo, Divertidamente 2. Onde tem várias emoções. Tem a tristeza, a alegria, nojinho. Enfim, tem várias emoções. E no lançamento do Divertidamente 2, entraram novas emoções ainda. E tem alguma relação com o filme Divertidamente. Ou seja, futuramente novas emoções vão chegar no canal do Bowers. O que eu tô curioso pra saber é que... nessa cartinha que a Love me mandou, ela falou assim que tava vindo com Ced. E Ced, se eu não me engano, significa triste. É mais uma emoção, o que faz total sentido. Mas tudo bem. Eu acho que essa pergunta de onde que vem as entidades do Bowers já foi respondida. E faltam só mais 4 perguntas pra gente revelar a verdadeira identidade da Love. A próxima pergunta é: a Love é do bem ou do mal? Bom, esse aqui é o vídeo onde a Love fala com o Xing Lau. E vamos ver o que tem dentro da cartinha pra gente saber se ela tá com boas ou más intenções. Vou começar a abrir a carta, a gente já viu o nome Love, tá? Nossa senhora, mano, vamos lá, vamos lá. Jumbra, tem muita coisa aqui dentro. Eu quero saber que tanto de coisa que tem dentro, abre logo. Coisa? Calma, puxa aí pra gente. Vamos começar devagar. A primeira coisa que tem aqui... nossa, tá apertado. Jumbra, quem prendeu isso aqui prendeu bem feito, hein? Olha só, Jumbra, aqui tem cerca de... é, parece que só tem cartinha lá dentro mesmo, galera. E é bem parecido com essa cartinha aqui que a Love me enviou. Aqui tem cerca de 2 papéis a 3. Vamos olhar devagar. Primeiramente, tem um papel dobrado. É, abre isso, vamos ver logo. Peraí, Xing Lau, acabei de pensar. Impressão minha ou ela fez uma cartinha mais bonita pro Xing Lau do que pra mim? Meu foi só um papel com algumas frases escritas pra mim e essa logo escrito meu nome. O Xing Lau parece bem mais bonita. Love é amor e tá chegando o dia dos namorados. Isso nem não é um presente da Fernanda, cara. É, se bem que faz sentido, a cartinha pode ser um presente da Fernanda, que é a namorada do Xing Lau. Certo, Jumbra. Pode ser um presente da Fernanda, que é a minha namorada. Jumbra. Que foi? Eu acho que não. É, pela cara que o Xing Lau fez, com certeza não é o presente da namorada dele. Não é da Fernanda, porque parece ser uma mensagem de amor e a Fernanda não é romântica. Estou chegando, Xing Lau, S2 Love. Peraí, ela mandou a mesma coisa pra mim. Ela falou que já tava chegando e que tava morrendo de saudade. Ou seja, eu acho que a Love, galera, diferente do Smile e do Bad, ela não é do mal. Ela só é tipo uma fã louca apaixonada que gosta muito do Xing Lau. Pelo visto, tá começando a gostar de mim também. O trem fez, sai pra lá. Mas vamos continuar, porque falta mais 3 tópicos pra gente revelar quem é a verdadeira Love. A próxima pergunta é: qual a aparência da Love?
9? Essa eu acho que é até meio um pouco fácil de responder, já que quando você entra aqui no canal do Xing Lao, onde que mostra como a Love pode ser, que é com casaco rosa, um arquinho com orelha de gatinho e a máscara branca, mas com os olhos e boca rosa. Eu acho que isso aqui já explica muita coisa de como vai ser a aparência dela. Até mesmo explica como vai ser a aparência do canal quando ela for revelado. Mas o problema de tudo é que no banner do Xing Lao ela parece ser bem assustadora. Mas vamos lá, o que eu imagino é basicamente isso daqui. Alguém de casaco rosa dessa forma aqui, com um arco de orelha de gatinho, igual eu tinha comentado pra vocês. E a máscara rosa, galera, eu sei que tá um pouco confuso aqui, eu tentei montar da minha cabeça, mas eu tenho quase certeza que a Love vai aparecer nesse formato, já que todas as entidades do canal do Bowers, como vocês podem ver, basicamente é assim: roupa branca, máscara branca, roupa preta e a máscara um pouco mais preta, vamos assim falar. Então basicamente eu acho que essa daqui vai ser a aparência dela. A quarta pergunta é: qual a relação dela com a cor rosa? E falar pra vocês que eu não faço a mínima ideia, mas eu chuto que pode ser por causa do nome dela, que é Love, representa amor e vem coração rosa, uma junção de fatores assim. Mas eu realmente eu não sei porque que ela é toda rosinha, essas coisas assim. Pode ser também pelo fato dela ser mulher, ou não, né? Não sei. Última pergunta é: qual é a voz dela? Isso aqui tá me deixando muito maluco, porque eu não sei se ela vai ter uma voz de robô, uma voz de fã maluca ou uma voz meio que assustadora igual o Bad tem. Todos os vídeos que o Xing Lao postou, basicamente não tem nada relacionado à voz dela. Então é mais uma coisa que eu não sei responder, mas eu conto com a ajuda de vocês. Mas tudo bem, chegou a hora da gente revelar quem é a verdadeira Love. Eu não sei porquê, mas eu tô com a sensação que ela tá mais perto do que nunca, mano. Mas vamos tentar revelar a identidade dela antes que ela chegue aqui. E pra revelar a identidade dela pra vocês, eu preparei essa tailish aqui pra mim poder mostrar pra vocês qual a pessoa que provavelmente pode ser a Love. Bom, começando com uma pessoa que é muito próxima de mim, muito esperta, é a Melzinha. Todo mundo sabe que a Melzinha é muito inteligente e ela ama fazer umas trollagens, umas pegadinhas com problemas e com a turma. E como o Bad e o Ismael já invadiu o canal várias vezes, eu acho que pode ser apenas uma trollagem da Melzinha. Então eu vou colocar ela aqui como suspeita. A gente tem que dar isso também. Algumas pessoas que amam muito a cor rosa, como por exemplo Emily Vick e a Kathleen, que é a irmã dela. As duas amam muito rosa, galera. Ultimamente elas vêm dominando o YouTube com o bonde dos rosa. Só que eu não faço a mínima ideia se elas são suspeitas ou não. Mas de qualquer forma, o fato delas serem fanáticas pela cor rosa deixam elas bastante suspeitas. Temos aqui também a Moncase, que não gosta nem um pouco de rosa, muito menos desse negócio de love, de amor, de fã louca. Então a Moncase, ela é muito inocente. Agora aqui embaixo a gente tem uma lista de canais que é melhor a gente investigar melhor. Como por exemplo a Melzinha Mel Games. É, pelo que eu tô vendo, o canal da Melzinha Mel Games tá bem normal. Ela segue fazendo os vídeos que ela sempre fez e não tem nada de suspeito aqui. Aparentemente, eu acho que ela é inocente. E aqui nós temos também o canal da Jujubinha. E como vocês podem ver, a Jujubinha, ela sabe bastante coisa sobre o própolis, o torágio, o morágio, até mesmo o próprio Smile. Então a gente pode considerar que a Jujubinha é uma detetive nata. E ela deve estar ajudando a gente a investigar esse caso da Love. Só que no momento ela não postou nada ainda referente a Love. Mas com certeza ele é apenas uma detetive que tá tentando ajudar a gente. Temos também aqui a Julia Minegirl. Mas fala pra vocês, eu duvido que ela seja a Love. Tenho certeza que a Julia Minegirl jamais faria esse tipo de coisa. Então nem vou perder tempo, já vou colocar ela logo no inocente. Agora que a coisa começa a ficar sério, galera. Temos aqui a mãe do Xing Lao, que me desculpa, mas com certeza ela sabe de alguma coisa sobre a Love, mas não quer contar. Ela é bastante suspeita, pode até ser que ela seja a Love. Ou melhor dizendo, deixa eu corrigir isso aqui. A Love, mas ela sabe de alguma coisa. A próxima da lista é a Mana Gamer. E pra quem não sabe, ela faz alguns vídeos de Minecraft e GTA, mas sinceramente, eu duvido que a Mana Gamer seja a Love, né, galera? Já vamos colocar ela aqui no inocente. A próxima que a gente tem é a Jupapili, que é outra personagem e outra youtuber que, na minha visão, é bastante suspeita. Pois como vocês podem ver aqui, galera, há exato 3 meses atrás, ela começou a fazer alguns vídeos com cabelo rosa. Como vocês podem ver aqui, ela nunca
usou um cabelo rosa nos vídeos. E ela também é bastante amiga da Emily Vick, o que deixa ela mais suspeita ainda. E no canal dela, como vocês podem ver, tem bastante vídeos como eu hackeei a Natasha Panda, eu hackeei o Stick. Ou seja, a Jupapilha é minimamente suspeita também. Sobrou 3 participantes no canal da Bauer Gang: a Fernanda, o Sandega e o Jumbra. E só analisando pela personalidade, pela forma que eles agem nos vídeos, eu imagino que o Jumbra e o Sandega, eles sabem de alguma coisa da Love, mas não querem falar. Eu não sei porquê. E a Fernanda, com certeza, é a Love, galera. Se vocês darem uma olhada nessa foto aqui, a Fernanda, ela tá com uma cara de ser uma pessoa do mal. Parece que ela tá sendo controlada por alguém, pelo Bad, ou possuída alguma coisa do tipo. Então, com certeza, a Love é a Fernanda. Dá até medo de ficar encarando a Fernanda, galera. Essa aqui é a minha tierlist. Eu tenho absoluta certeza que a Love é a Fernanda. E isso vai ser revelado nos próximos vídeos no canal do Bowers. Eu tenho certeza absoluta. Então é isso, galera. Eu fiz o possível pra poder ajudar o Xing Lao a revelar quem é a Love. Se vocês sabem de alguma coisa que pode estar acontecendo, eu não sei, deixa aqui nos comentários. Se vocês querem me ajudar a acabar com os planos da Love e descobrir quem é esse tal de Sad que tá chegando, deixa o like nesse vídeo. Tchau!